E aí, meu povo, estamos com mais um vídeo, pessoal, dessa vez aqui para mostrar mais um mod de Minecraft para vocês. E dessa vez, pessoal, um mod que adiciona tipos diferentes de vaca no Minecraft. Isso mesmo, entendeu certo, cara, vacas no Minecraft. Agora você não vai ter só aquela vaca comum, aquela marronzinha lá, normalzinha. Você vai ter mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vacas diferentes. E que são vacas muito mais fortes e que têm poderes diferentes. Então vamos lá, galera, muito simples esse mod, não é pesado nem nada. Você pode instalar ele tranquilo, vai estar na descrição aí pra vocês. A primeira vaca que a gente vai mostrar aqui é a Fire Cow, ou seja, a vaca de fogo. Vamos tacar ela aqui então pra vocês darem uma olhadinha nela, olha. Essa aqui é a Fire Cow, olha como que ela é uma vaca meio vermelha, né, por causa do fogo. Só que ela tem alguns poderes diferentes, olha. Vamos começar batendo ela, vamos até tirar do criativo pra vocês verem que ela dá porrada, mano, ela é forte, ela, tá ligado? Nossa, vamos morrer aqui se bobear. Caraca, quase. Mano do céu, você é louco, ela é forte, velho, ela é forte. E olha o dano que demora pra matar ela, o tempão. Olha lá em cima a vida dela descendo e tal, vamos matando. Mano, é como se fosse um mob poderosíssimo no Minecraft, né? Essa vaca. E quando você mata ela, olha que legal, mano, olha que maneiro. Pera que tá matando, pera que tá matando a bicha. Vai, dá uma lagadinha mesmo, porque ela é um bicho muito poderoso, entendeu? E é demorado mesmo, todas as vacas. Olha lá, ela taca fogo em tudo, mano, como se fosse uma TNT. Beleza, vamos pra agora a Lightning Cow, que é essa amarela aqui, ou seja, a vaca dos raios. Então você já deve pensar e imaginar o que ela faz, ó. Bom dela é que ela dropa umas XPs aí enquanto você bate nela. Olha que maneiro, você vai batendo nela, tal, e vai saindo experiência dela. Olha lá, ela já tá quase morrendo aqui, vamos lá, vamos ver quanto a gente consegue. Vamos continuar combando ela aqui, vaquinha tá sendo combada. Vamos colocar no game mod zero também de novo. Olha, agora no finalzinho ela tanca, olha. Demora pra morrer a bicha, olha. Quanta porrada estamos dando nela, ela não morre. Beleza, tá morrendo. Vamos colocar no game mod zero pra vocês verem, olha lá. Você já... Olha lá. Eita, meu Deus. Nossa, mano do céu, me matou, velho. Nossa, que velho, não acredito. Beleza, galera, eu vou terminar de matar essa safadinha aqui que matou a gente. Vai, morre isso, vai, só morre, vai. Mais uma vez, vai dar aquela lagadinha. Todas as vacas são assim, esse é o único defeito desse mod que... Não sei por que acontece, ó. Como você já deve ter imaginado, ela... Nossa, mano, olha isso, ela lança 40 raios, entendeu? Ela, você mata ela, lança 40 raios em você. Beleza, vamos pra próxima aqui, que é a Wind Cow, ou seja, a vaca do vento. Como vocês estão vendo, ela é uma vaca muito rápida, olha aqui, ela sai correndo, mano. Se você não correr atrás, você não mata lá. Caraca, ela tanca muito menos, ou seja, ela leva menos dano do que as outras. Porque como se fosse aquela lá do raio, ela tem muita defesa. Essa aqui tem uma defesa um pouco mais fraca, mas ela corre muito. Então são coisas, né, tem prós e contras. Vai lá, vamos matar ela, ela morre rápido, ela não faz nenhum ataque em você. Ela só corre rápido pra caramba. Vamos na Dark Cow agora, que é a vaca preta, né, vaca da escuridão. Vamos lá, provavelmente, vamos tirar aqui do criativo pra gente dar uma olhadinha. Vamos lá, ai, meu Deus. Meu Deus, ela te deixa na escuridão, como eu imaginei. Como eu imaginei, morremos de novo pra vaca da escuridão. Beleza, galera, colocamos aqui agora uma roupa, né, pra gente poder defender mais, olha lá. Vamos ver como é que fica, ó, coloquei uma roupinha de diamante. Olha lá, ela tá defendendo muito, não, ela tá mais obedos, ela tanca mais obedos, é muita coisa, não. Vamos lá, matando ela, se a gente tomar um hit, acabou, a gente vai ficar com a escuridão. A gente não tomou um hit ainda, tomando, falei, só falar, né? E olha lá, arranca pra caramba, viu, mano, você tem que ser forte. Só numa armadurinha dessa aqui, ah, ela some também, beleza. Agora sim, temos uma vaca muito poderosa, essa é a vaca mais poderosa do mundo, basicamente. Beleza, né, pessoal, ela até sumiu aqui, eu não sei onde que essas bichas foi parar. Vamos matar ela de novo aqui rápido, porque, né... Quero saber o que ela fala. Ó, ela tá por perto. A gente tá vendo a vidinha. Ela sumiu, mano. Sério, eu não tô vendo. Deve tá por aqui. Caraca, o problema é que esses negócios não falam onde ela tá. Então ela pode estar em qualquer lugar nesse momento. Vamos tentar matar a outra aqui então pra ver o que acontece. Vai, Dark Cow. Ela provavelmente... Mano, ela tem como se fossem os poderes do Enderman. Então tome muito cuidado se você ver essa vaca. Lembrando que as vacas nascem em biomas diferentes. Algumas nascem no Nether, como aquela de fogo. Então as vacas são diferentes. Beleza, vamos matar ela aqui agora, matamos e beleza, então ela não faz nenhuma coisa de diferente. Vamos colocar aqui então agora de dia e vamos usar o Creeper Cow agora. Como vocês já devem saber, ela tem o poder do Creeper, ou seja, ela vai estourar tudo provavelmente. Vamos aqui então matar ela, vamos ver se ela dropa alguma coisa, se ela tem algum poder mágico. Vamos ver, vamos combar ela aqui, vai, morre, Creeperzinha, Creeper Vaca, Creeper, vai que você tá morrendo, menina, vai. Mano, são muitas vacas diferentes aí pra você colocar na sua série, que vai deixar muito mais animado o seu mine. Olha lá, matamos ela aqui, não dropou nada. Beleza, agora tá faltando a Nature Cow, que é a vaca da natureza, né? Vamos ver o que ela arruma. Olha pra você ver, ela tem uma defesa um pouco mais forte, né, do que as outras. Mas eu não sei o que ela faz, né? Vamos colocar aqui rápido no Game Mod Zero pra gente ver. Olha lá. Eita, meu Deus, ela dá veneno, entendi. Ai, caraca,
cavernícola. Ixi, ela dá até tontura no seu, olha pra você ver que loucura. Mano, fica de olho se você colocar essas vacas aí no seu Minecraft, que você vai passar perto com elas. Olha lá, vamos matar ela logo aqui, vamos ver se ela dropa alguma coisa, se ela tem algum poder depois que ela morre. Vai, morre, bichinha, que você tá quase morrendo. Vai, boa, boa. Ah, aí, não faz nada com nós. Bom, e pra terminar, tem a vaca do Halloween 2015, olha aqui, olha pra você, é uma vaca que tem uma cara de abroba. E vamos lá, ela tá defendendo muito aqui, ela tem uma defesa boa, tipo a da natureza, assim. Mas combada nela aqui, né? Vamos ver qual que é o poder dela, vai, Game Mode Zero. Eita! Caraca, velho. Tamo vendo nada, mas... Ótimo, ótimo, não sei nem onde ela tá. Ah, tá aqui. Nossa, ela tem um ataque muito forte, parecido com a da Dark, né? Só que estoura tudo ainda e você não pode fazer nada. Beleza, vamos matar ela aqui então, vamos ver o que é que vai dropar, se vai fazer alguma coisa diferente. Morre, bichinha. Beleza, morreu e não aconteceu nada. Então é isso, galera. São esses animais aqui que vão ser adicionados no seu Minecraft com esse mod. Um mod bem simples aí, mas bem divertido também, pra deixar o jogo um pouco mais difícil. E é isso, espero que vocês tenham curtido aí. Se tiverem gostado, like favorito aqui no vídeo. Se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos. Lembrando que o mod vai estar na descrição caso vocês queiram baixar, beleza? Então é isso, um abraço, até a próxima. Falou e fui.